cinco com escapamento direto, hein? E pente na turbina. Tô brincando, hein, galera. O pente na turbina, esse caminhão cana turbina sem pente, hein? É igual 250. Mas quem esqueceu, galera? Eu tava vindo ali, aí começou a depidar ali na parte que a escada tá ruim. E aí você já sabe, né? Eu perdi o escapamento, quando eu ia pra trás já tinha atravessado a carreta em cima e veio outro cara. Então, moral, eu nem parei. Agora eu vou ver, o barulho ficou lindo, lindo, lindo. Nossa, cara. Só que... Olha, eu tenho que pôr um abafador, né, galera? Senão a polícia pode querer implicar, aquela coisa. Eu tenho que pôr um abafador e eu vou jogar ele pra direita ali, né? Passar em frente à barreira aqui agora. Mas... é só rindo mesmo pra não chorar, viu, galera? Eu aguentei não, comecei a rir. Ô, gente, escapamento desse, abafador é caro pra dar nada. Mas tá bom, né? Ai, galera. Pelo menos ficou qualificado. Vou dar uma esticada aqui, senão... Se eu acelerar aqui, vai lá dentro da orelha deles. É isso aí, galera. Carregadinho. Embicada aí pro sarzinho, dá o que liga. O celular tá bem ruim, eu não sei o que eu vou arrumar, viu? Preciso comprar um outro celularzinho também. Mas eu gostei do barulho, viu, galera? Nossa! O meu vizinho tem um difusor lá, dependendo. Eu vou negociar com ele. O difusor, pra quem não sabe, é... um aparelho que quando você quer deixa direto, né? Ou então você volta e deixa simples mesmo. Vou ver lá quanto que é nele. Então é isso aí, né, do galera. O celular meu tá travando muito.